O Emmy Awards Space de Lisboa é um espaço de trabalho partilhado, gostamos mais de o chamar assim do que um co-work. É um lugar que, cheio de alma, cheio de espírito. Nós temos aqui uma equipa de freelancers, de mini-empresas, cada um trabalha individualmente, mas depois surgem muitos trabalhos que se fazem em conjunto, o que dá um espírito de equipa, uma união, que acabamos neste momento por ser quase que uma mini-família. Tudo começa com um evento que se chama Mercado Urbe. Criámos a primeira edição do Mercado Urbe e foi aí que fez sentido criar um espaço que é o Emmy Workspace. Mas o mais importante disto tudo é a partilha de ideias e de conhecimento. E este evento hoje é fruto disso. Tivemos cerca de 20 ilustradores a ilustrar ao vivo, que é qualquer coisa de brutal. Mas é mesmo assim, nós aqui deixamos espaço para o improviso, ou seja, avança-se com as coisas e as coisas acontecem. E aconteceram muito, muito bem, teve uma adesão brutal. Foi bom inserirmos num contexto mais artístico, porque nós trabalhamos numa área criativa e acho que esta simbiose e esta sinergia de conhecimento é extremamente positiva. O projeto LumiArte surgiu originalmente no âmbito do meu mestrado em Cultura e Comunicação. Entretanto, pensei que era a altura certa de aproximar a academia da rua e da comunidade e das pessoas. E depois, logo a seguir, veio a parceria com a Vanessa Teodoro e o Rui Ferreira. E depois esta parceria frutífera até agora com a Emmy Workspace, pela mão do Rui, naturalmente. Temos sido parceiros, a primeira apresentação pública do projeto foi feita aqui neste espaço, portanto também esta parceria tem sido muito simpática porque o Emmy Workspace também acolheu o projeto LumiArte como mais um aqui da casa, digamos assim. Eu acho que hoje foi super importante este evento aqui no MU. Mais uma vez prova que a sinergia de ideias, a partilha de trabalho é muito importante. Hoje é um dia especial para os ilustradores. Este evento foi para os ilustradores do MU e para todos aqueles que participam connosco. A festa está ótima. Muita arte à mistura, muita qualidade plástica e artística aqui. Eu acho que a festa está muito, muito gira, sim.